Meu Deus, o Quarteto Fantástico tá um nojo, hein? Alô, DG, vai te dar um estronda. Ela se garante, não tem medo do perigo. No embalo da dança, ela se envolve comigo. É muito diferente, por isso que ela gostou. Quando eu lancei o passinho do amor. Tome amor, tome amor, tome amor, tome amor, tome amor, tome amor. Ela se envolve comigo. É muito diferente, por isso que ela gostou. Quando eu lancei o passinho do amor. Tome a